Ó como o dia tá hoje, rapaziada. Top, hein? Então, salve, salve, rapaziada. No vídeo de hoje, a gente vai estar fazendo um vídeo diferenciado, né? Deixa eu baixar aqui o som. A gente vai fazer um vídeo assim diferenciado, rapaziada. É o seguinte, eu ia até fazer um vídeo, né, no dia da busca da carreta, que um amigo nosso aí tava procurando a carreta para comprar, e aí ele acabou achando e foi buscar. Eu ia fazer uns vídeos, né, mas só que não deu pra mim ir. E aí eu agora vou lá filmar a carreta dele, né, como tá. E ia dar um conteúdo top, né, velho, porque ele achou o caminhão, procurou primeiro, achou. Depois que achou o caminhão, o que acontece? O cara tá doidão. E aí, rapaziada, o que acontece? Eles já botaram rodas de alumínio e agora estão fazendo uma reforma na carreta, né? Estão qualificando, deixando daquele jeito pra poder pegar a viagem. E aí, talvez eu vá nessa viagem, mas se eu não for nessa, a gente vai em outra, né? Então é isso aí. Tô indo aqui agora, indo mostrar a carreta pra vocês, né? É uma Scania. E como vocês estão vendo aí na capa, né? Então, rapaziada, espero que vocês deixem o like e se inscrevam no nosso canal, né? Que estiver assistindo esse vídeo aí e não for inscrito, tamo junto, deixa nos comentários aí o que vocês acharam, né? E é nóis, vamos chegar lá e mostrar a carreta pra vocês. Então é isso aí, rapaziada, a gente tá indo lá agora. E quando chegar lá eu mostro pra vocês a carretona lá. Chegou muitos acessórios pra ela, muitos mesmo, velho. E lembrando que ela vai puxar um Sider, né? E aí a primeira viagem vai ser pra onde? São Paulo. E essa primeira viagem não vai dar pra mim ir, eu acho, velho, porque tem outros compromissos, né, marcados para essa data, e aí não dá pra mim ir, mas numa próxima aí que ainda vai ficar rodando para São Paulo, e é pro meu vizinho lá, a hora que eu quiser ir, só pegar a estrada. Então é isso aí, rapaziada, vamos lá. You could be the muse to my passion. We can make love like an act of God. I just match my words to my actions. Magic in my life's everlasting. Aí, rapaziada, cheguei na loja, já vou mostrar pra vocês aí a carreta, ó. É uma Scania. E aí já vai começar a desmontar já. Cheguei um pouquinho atrasado. E olha o palio como ficou lá, ó. Só de relax. E aí o cara aqui vai qualificar ela aí, ó. Boa, galera. Vou ficar na pegada, velho. Rapaz, pra te falar a verdade, nunca entrei dentro de um Scania. Vou olhar aqui agora como é, velho, de perto. Ah, é fila aí demais, velho. Olha o volante como fica aí, ó. Tu é doido, velho. Pegada, ó. Uma das primeiras coisas que eu vi que achei estranho foi esses cromos aqui, ó. Eu falei, rapaz, tem que tirar logo isso. Aí a gente vai remover isso aí, velho. Tô deixando a pegada aqui. Também tem umas paradinhas aqui, ó. Cromada, cadê? Deixa eu ver. Ah, aqui, ó. Tem isso aqui. Não viaja muito não, velho. Isso aqui também. Agora tá tirando o nome Scania, porque a gente vai pintar essa frente aí de preto brilhante, vai jogar um black piano, vai ficar na pegada, viu, velho? Vai trocar também os pisca, que esse aqui é paralelo, olha como é que tá. Tá bem gasto, já tá aí os pisca. Lanterna traseira, essas rodas aqui, ó, vai pintar de preto, pra deixar no pegado, velho. E o caminhão tá sujo, né, rapaziada? Tá sujo, bem sujo mesmo. Essas rodas aqui tava em um brilho, meu irmão, essa semana. Tu é doido. As alcoazona no talento. Aí ela tá empoeirada, na verdade, ó. Pra vocês verem o brilho, né? E aí ele pegou, começou a ajeitar. Vai colocar as lanternas de LED da nova. E aí o caminhão vai ficar qualificado. Aí, ó, rapaziada, os apliques que eu falei, ó, cromado, que ele vinha aqui, ó, no farol de milha. E aí vai tirar a grade, ou vai pintar no lugar mesmo, não sei. Mas vai dar um talentão na grade aí, vai ficar um preto brilhante. Fusca. É Fusca? Ah, essa aqui já ia jogar o brilhantão. E a bolsa de ar, igualzinha do Palio, ó. De tamanho assim, bem parecido. Aqui, ó, rapaziada, ó, mais um aplique cromado, ó. Foi retirado. Rapaz, não vou mentir não viajo nessas coisas não. Esse caminhão tinha um monte de coisa cromada, tinha uns frisozinhos cromados, que aqui, ó, ele aí, ó. Eu acho estranho, não vou mentir, mas tá aí, velho.
bicho tem uma cor bonita da porra. Não sei se no celular pega aí, velho, a filmagem, mas a cor dela é outro nível. Um vermelhão bonito da porra. Rapaziada, aí, ó, a gente já tá lavando a grade, já tá tirando essas gradezinhas aqui, ó. As que é mais fácil pra tirar, a gente vai tirando logo. E aqui, ó, que nem vocês estão vendo aí, ó. A gente já tá lavando as grades já, com o baldezinho ali, ó. E o canequinho, né? E aí a gente tá lavando aí pra poder meter tinta. E o bom é que o sol tá batendo daqui de frente pra cá, né? E aí seca rapidinho, velho. E ele, rapaziada, é igual a mim. Aqui faz de tudo um pouco. Tem essa boba aí que ele tá fazendo também. Que ele já fez, na verdade, que eu filmei pra vocês. Eu esqueci de filmar ela tocando. Mas tá aí, ó. Filé demais, né? E tem os sonzinhos aqui. Tava pensando em fazer o meu som nessa caixa aí, nessa armação aí. Não sei, tô pensando ainda. E tem outra boba ali que tá fazendo ali também, ó. Filé demais, velho. Aquela ali vai sair top também, viu? Mas o cara sabe fazer, opa aí. E ele é carreteiro também, rapaziada. É ele. Tá lá, ó, tem um letreiro ali. A gente mexe com tudo aqui, velho. E aí a carreta tá, ó, na pegada, viu, velho? Tancão, brilhando. É porque tá sujo, velho. Chovendo o tempo todo também aqui. Ó, rapaziada, sentei aqui na beira do palio, né? Pra pegar de longe a visão. E eu pra ir, velho. Os caras já terminou de lavar, na verdade. E aí, já tá, ó, isolando pra pintar. Pra ficar isoladinho, né? Aí, rapaziada, ó, já tá enxugando aí, ó, tá vendo? O sol agora esquentou, ó, pegado, ó. Deu uma esquentada daquele jeito, ó. E aí tá enxugando a grade, eu vou começar a lavar essas aqui pra adiantar o lado. E aí quando a gente estiver pintando eu volto com vocês aí. Ó, rapaziada, já tá pintando já tá sequinha a grade. E aí já tá metendo mão, ó. Para o vídeo não ficar muito grande, quando terminar de pintar a grade eu mostro para vocês como ficou. E aí a gente já vai pular atrás e volta para ficar na pegada também, né? Ficar as rodas de preto, tá no naipe, né? Aí, rapaziada, a grade com a metade pintada já tá dando outra vida, né, velho? Pegada da porra, né, velho? Top, né? Aí, ó, rapaziada, como ficou, ó. Ficou no grau, né, velho? Ficou no grau. E essa tinta aí, ó, é a fosca. Fosco também fica bonito, velho. Fica top. Mas eu falei a ele, né, que o problema do fosco é o quê? Quando suja. Quando suja ele fica estranho, fica ruim de lavar, entendeu? E o brilhante não. Quando joga o verniz é mais fácil de lavar. Tanto até porque eu pintei o painel do meu carro de preto, joguei de marrom, joguei um verniz fosco e depois tive que jogar o brilhante, porque o fosco suja muito. Ó, rapaziada, como tá ficando aí a pintura. No começo vocês estão vendo que ela é meio brilhosa, né? Depois ela fica fosco. Aqui ó, já tá sequinho. Na hora que eu filmei pra vocês, tava meio molhada ainda, mas aí ela tá bem sequinha, ó. Tá vendo? Aqui ainda tá meio molhado, tá vendo? Tá bem molhado aqui, ó. A gente tá com essas manchinhas aí, mas show de bola. Vou filmar de longe pra vocês verem. E o palio tá aí, ó. Só de olho. Aí, ó, rapaziada, como ficou, ó. Ficou no grau, viu? É doido. Pegada mesmo. Pai, velho, nunca vi um carro pra chamar atenção igual esse palio, velho. Onde passa aqui, velho? Todo mundo que passa fica olhando, velho. Tu é doido. Ó, rapaziada, pintou. A gente optou por dar o verniz aí, por quê? Porque, tipo, o fosco é bonito, chama atenção. Só que eu
eu falei a ele, né? O fosco, com o tempo assim, ele suja e gruda a sujeira, pô. E aí é ruim de sair no fosco, que com verniz não. Aí aplicou o verniz aqui, ó. E aí vai dar, eu acho que é uma segunda demão pra poder ficar bem brilhando mesmo, né? Pra depois polir. E aí vai ficar na pegada, viu, velho? Vai ficar na pegada. Quando jogar os apliquezinhos cromados dali, ó, vai ficar show de bola, hein? Aí, ó, de longe como ficou, ó, o brilho. Top demais, viu, velho? Aí, ó, rapaziada, ó o brilho que ficou, velho. Ficou na pegada, viu, velho? Ficou top demais. Aí agora o que é que eu vou fazer aqui, ó? Vou tirar as capinhas de porca. Será que eu consigo tirar todas aí com a mão? Dá pra tirar de boa. Não dá pra tirar. Será que era mais difícil? E aí agora a gente vai pintar as rodas aí, ó. Tirar também do lado de cá, né? E aí, é isso aí, rapaziada. Tá balançando aí porque é meio duro de tirar, velho. Aí, ó, rapaziada, a gente já colocou já, ó, as dupla face pra poder colar o logo aqui também, ó, o nome da Scania, né? E a gente vai colar na frente do carro lá e vocês vão ver tudo aí. Vai ficar massa, viu, velho? Rapaz, vou até pegar aqui pra vocês verem, vou mostrar aqui. Aí, ó, como é que vai ficar aí, ó. Boa. Vai ficar decente demais, viu, velho? Olha aí. Você tá doido. Aí, agora eu vou dar uma lavada aí, ó, na roda, que tá bem suja. Pra gente já aplicar a tinta. Tá escurecendo, ó. Então, devia ser 29, 23, 24 esse aí, é o meu vão. E ali, ó, o nosso parceiro também. E é isso aí, velho. A gente vai pintar agora. Dar um grau aí nessas rodas aí pra deixar na pegada pra poder aplicar a tinta aí. E aí quando tiver lavadinha, ó lá, rapaziada, nosso parceiro Sila já tá indo embora. O caminhão do cara tá qualificado. E acabei de dar um grau aqui na roda. Acabei de dar uma lavada nela. Pra aplicar a tinta já. Aí seria bom enxugar, né? Vamos ver se... Aqui já tá enxuto, ó, enxutinha. Agora aqui, ó, fica essa poça d'água aqui, ó. E o que é que a gente vai fazer? Eu vou passar um pano, enxugar ela toda, tirar essas pocinhas d'água aqui, ó, pra poder não escorrer pra tinta. Aí, rapaziada, a gente decidiu que vai pintar o cubo também, todo de preto. Vai ficar todo pretão. E só isso aqui cromado no meio, tá ligado? Eu nem sabia que isso aqui era enroscado. Que massa. Aí aqui eu vou limpar o cubo direitinho, né, com o paninho aqui, ó, pra poder pintar. Aí vai pintar, o compressor já tá lá enchendo pra pintar a roda do lado de lá. E aí eu mostro pra vocês também. Então, tamo junto aí. É bonito, velho, eu acho bonito o cubozinho pintado assim, mas pra mim já foi a época, velho. Já foi a época disso aí. Eu acho mais bonito pretão, tá ligado? Tudo pretão. E esse cromozinho aí no meio. E as capinhas de porca cromada. Aí sim. Tá top, hein? Aí eu tô limpando aqui pra poder ver lá pintando. Aí, ó, rapaziada, tá pintando já. Vai ficar massa, viu, velho? No dia seguinte... Começando mais um dia, rapaziada, e é o seguinte, olha como já tá a carreta. Eu tive que ir na roça, né, velho? Aí acabei que não tive como filmar, botando a logo da Scania, o frisozinho cromado. E aí, rapaziada, ficou desse jeitão aí, a carreta tá ficando na pegada, viu, velho? E, velho, o detalhe que eu queria que tivesse, tem, velho. 440 cromado e o R vermelho, eu acho lindo demais isso aí, velho. Agora, ó, ficou na pegada, viu? E trocou já as corujinhas, rapaziada. Eu tô reparando aqui que trocou as corujinhas, porque tava feia, velho. Tava feia, tava bem amarelona. E agora, ó, no grau, velho.
Só que eu fui pra roça e não pude acompanhar esse negócio aí, mas tá aí, ó, velho, top demais. E o bom é que eu cheguei a tempo, né, velho, pra mostrar pra vocês aí, velho, ó, botou os frisos, botou na Scania, o frisinho daqui, tá a roda pintadinha no grau. Ficou show de bola, viu, velho? Mas ainda não acabou não. Tá aqui, ó, o tancão, acho que já passou um panozinho, instalou o farol de milha ali, ó. E aí vai vendo aí, velho, vocês vão ver aí toda a modificação que tá fazendo. E aí, ó, o fundo como veio, parte traseira, veio muito acabada, velho, feio mesmo, ó, aí, a lanterna que tava assim mesmo, sem lente, sem nada. E aí, ó, que vai aí, ó, a que vai aí é essa, velho. O caminhão vai ficar show de bola, velho, vai ficar show de bola. Em breve vai vir também um defletor pra ali, ó. Aí, rapaziada, vai tirar o lameirão, aí tá cortando o suporte, porque ele é soldado, velho. Aí tá tirando a solda ali, ó, cortando a solda. Porque esse caminhão aí, na verdade, ele era caçamba, velho. Puxava caçamba, aí agora vai puxar Sider, né? Vai jogar o defletor ali, ó. Vai ficar cheio de bola, viu, velho? Tá no talento. O Sider já tá lá perto ali de casa. Quando eu tiver engatado, eu vou filmar pra vocês também, né? Mas vai ser top, né, pai? Agora ficou na pegada, viu, velho? Boa, ficou show de bola, velho. Show de bola mesmo. E olha o brilho que tá isso aqui, rapaziada. Rapaziada do céu. E uma coisa que eu não tinha reparado nesse caminhão é isso aqui, ó. Escapamento direto. Não tinha reparado não, velho. Rapaz. É massa, velho. A luz de teto também, LED. Já deu outro brilho no carro, né, velho? Já deu outro charme. Aí, rapaziada, a gente já tirou já o lameirão, né? E aí agora tá tirando as lanterninhas ali, ó. Aí, rapaziada, depois de muito trabalho, furando, desparafusando isso e fazendo as instalações aí, ó. Tá aí, ó. A lanterna de LED acesa. Ficou no naipe, viu, velho? Aí a gente botou aqui, ó, duas corujinhas pra poder iluminar a placa. E é isso aí, velho. Ficou show de bola, hein? E ela tá bem suja, velho. Tá bem suja mesmo. Mas esse Scania tá top, viu? É pra aí. E o farol de milha ali também, ó. Na entrada da cabine. Top demais, viu? Aí agora a gente vai dar uma ré pra poder instalar o som dela aí. Aí, ó. Montão da bicha. E é tudo. Aí, ó, rapaziada, a carreta vai sair agora, né? O cavalinho a gente vai engatar agora no Sider. A gente vai lá buscar o Sider, né? A gente já instalou o som. Não deu pra filmar o som porque a carreta tava ligada pra fazer o ar, né? Opa aí a frente, ó. Tempo de pegar no chão, ó. Ah, bicredo. É, bicho tá top, viu, velho? Pegada, né? Aí agora a gente vai engatar. Vou pôr o carro na garagem aqui, ó. E a gente vai engatar. Olha a pegada que tá essa frente, rapaziada. Agora a gente vai lá engatar o Sider. Vai ser daquele jeitão. Agora tem que ter cuidado pra porta não bater aí. E que gelo é esse ar? Aí sim. Tarcísio do acordeon e DJ Ives. Segue DJ Ives e Tarcísio do acordeon. Diferente de tudo, diferente de todos. Vai! Tá vendo aí? Sabe que sou louco e sem coração, mas quando ela liga eu dou atenção. Hoje vai ter festa no colchão. E aí? Ela roda a cidade inteira. É, rapaziada, pra gente dobrar aqui com o Sider engatado, ainda mais que esse Sider é compridão, velho. Vai ser barril, viu? A gente vai tentar, velho. Dobrar essa ruazinha aqui vai ser barril, velho. E o Sider já tá aí já.
posicionado daquele jeitão. Aí sim, né? Olha lá, rapaziada, ó. Aqui, ó, é muito estreito, velho. Aí a gente vai ter que vir de ré aqui, ó. Vai ter que vir de ré, ó. A gente vai ter que entrar aqui pra sair ali, ó. E vai ser brabo. E aí ele já tá vindo. O cara é fera, velho, na carreta. O cara é novo, mas quem é fera na carreta é ele, viu? Ave credo. Olha lá, ó. Aí, rapaziada, eu vou estar dando auxílio a ele, né? Pra poder ele conseguir manobrar aqui, porque tem a marquisa aqui, ó. Tem a marquisa e o poste aqui, ó. Aí tem que dar um auxílio a ele aqui. O negócio é que eu não tô enxergando nada, que eu não enxergo direito no escuro. O cara é brabo, velho. O cara é brabo. Aí, e a carreta é comprida demais, velho. É doido. Aí vai ter que encostar mais a carreta pra poder passar, velho. Tá com o maior contato na carreta ali, ó. Aí, ó, rapaziada, foi trabalhoso, mas a gente tá conseguindo. Rapaz, esse side é muito comprido, velho, muito comprido mesmo. Agora tem uma marquisazinha aqui, ó, mas acho que aí passa. É, passa de boa. A iluminação chegou aqui, ó, passa de boa. O problema vai ser lá, ó, no final da rua. Aí, o problema vai ser todo lá no final da rua, que a rua é bem estreita, mais estreita ainda, mas a gente vai conseguir. É difícil, velho, rapaz. E essa rua aí é estreita, tem que saber o que é que vai fazer com o carro. Tem que saber, né, velho? Tem que saber o que é que o carro faz, o que é que o carro não faz. É isso. Saber como é que você vai entrar, como é que você vai sair. Aí, você tem que aproveitar o carro. Passa lambendo, velho. Passa lambendo, é, velho. Rapaz, viagem da porra, velho. Mas aqui é de boa, né? Pra mim que é barril. É, o truque não ensina, ainda mais que lá as estradas é bem larga mesmo. É, a galera viaja. Aí você vai pra onde agora? Vai pra onde? Aí, ó, rapaziada, o Vox aí, ó, o dono do caminhão do Palio que eu gravei, ó. Olha lá, o caminhão do cara é qualificado, velho, olha lá. Carregado de papelão. Olha o Palio aí. E aí, rapaziada, amanhã de manhã cedo eu vi um carro para poder mostrar para vocês, né, com todos os detalhes, porque agora tá de noite, já é tarde da noite. E aí eu mostro para vocês. Então é isso aí, rapaziada. Até amanhã e tamo junto. Rapaz, mas ficou bonita, velho. Desgrama, ficou demais. Ah, rapaziada, e também tem a lanterna aí, ó, pra aí, velho. De longe, ó, como fica, velho. Que pegada da porra. Tu é doido. Ficou bonita demais, velho. No dia seguinte... Aí, rapaziada, mais um dia se passou e tá aí, ó, a carretona de dia como ficou.
Ficou na pegada as rodas, ó, pintadinha no grau. A grade pintada, foi removido os frisos que tinha aqui, ó, nessa lateral. Foi trocado as corujinhas. Vai pintar também o interclima, vai deixar o caminhão na pegada, velho. O caminhão tá top, como vocês viram, né? Então, é isso aí, ó. Hoje não vai dar pra mim ficar aqui, pra gente polir esse tanque e as rodas aí, mas em outro dia a gente vai fazer isso aí. E também vou estar deixando as fotos do antes e o depois, que é essa foto aí, ó. Pra vocês verem que mudou muita coisa, né, velho? Mudou muita coisa mesmo, ó. Então é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber notificações dos próximos vídeos. E aí, tamo junto. Deixe nos comentários se vocês quiserem ver a gente pegando estrada com essa carreta. Então é nóis, rapaziada. Valeu, brigadão por assistir e fui! So tell me what you want, tell me how you want it, tell me all the reasons that you're running away.